No quê? Vamos no comboiozão que vai ter lá, no comboio não, no peão, no encontro de moto. Ah, é? Encontro? De Mandar moto? E uns grau, grau? filho. Oh, esse eventinho tá top, mano. Olha a rapaziadinha aí. Nós queria dois convites aqui, hein, meu parceiro ali, certo? Que hoje é chapa, Fechou, mano. hein? E ele, sem ser Valeu, ele parceiro. cai a chave, hein? Sem ser parceiro. Deixa eu passar aqui, parceiro. Você é louco, parceiro. Olha, tem. Oxe, o cara beijando aqui. Safado. Rapaz, a Toma! rapaziadinha manda o grau da hora, hein, mano. Olha, tá, pegou isso Oi! aqui. Cê é louco, esse aí Nossa! domina, pai. Cê... Aí, gatinha, esse aqui é pra você, hein, ó. Toma, ó. E você gosta, né? Vixe, vixe, vixe. Nossa, pai. Ai, nossa, o dia tá lindão, mano. Olha aquele louco ali, mano. Acho que eu vou tomar logo um banho de piscina hoje, como? E Kelvin? Deixa eu ver quem tá chamando aqui, mano. E parceiro? Oi, Ed, e aí, Ian, como é que você tá, meu parceiro? E suave de você, parceiro? Sou de boa, não, mano. Mó calorzão. Acho que eu vou tomar logo um banho de piscina, pai. Não, parceiro, banho de piscina o quê? Vamos no comboiozão que vai ter lá, no comboio não, no peão, no encontro de moto. Ah, é? Encontro? De Mandar moto? E uns grau, grau? filho. Aonde que é, É, pai? evento. Ixi, ali no São Bernardo ali, parceiro, tipo o rodograu que tem ali, parceiro, umas Ah, pode ir vias pá, mano. Mas pra... o pior é que minha moto, minha 1200 tá logo na oficina, pai. Tô sem moto, mano. Você não sabe se Eu tem tenho alguém ali. vendendo, não, pá. Então, eu tinha visto, eu achei um carinha ali embaixo ali, parceiro. Ô, louco, já vamos Não sei se desenrolar vai com se ele já interessar lá, na moto. mano. Vamos ali, minha moto deixa ali embaixo, que não sobe o morro não, tá muito zoada. Eu já falei pro prefeito arrumar essa subida aí, o cara não arruma, mano. Cê é louco, você lançou logo essa daqui, pai. De Cê é louco, biquina. essa aqui é de bigode, mano. Aqui é chave mesmo, hein, parceiro. Quem que é o Vamos mano ver lá? aqui. Sabe qual que é a moto que ele tem lá? Eu acho que esse daqui, parceiro. Esse aí. Tinha falado com ele, deu um salve em Esse mim, ó. careca aí, mano. Ei, careca, de boa, meu mano. Opa, e aí, bom? E aí, mano, é você que tá vendendo a motinha aí, o procedimento? Como é que é? É, tá aqui na garagem aqui, ó. Cadê? Deixa eu dar uma olhada aqui, ó. Cê é louco, essa S1000 aqui, pai? É. Sem placas, tá pedindo quanto aí pra nós aí? Ah, pra você eu faço 50 mil. Cinquentinha? Oxi, mas. Ô, Ian, essa moto vale mais de 100 mil. O cara tá pedindo 50 aí, não tá estranho não, mano? Tá meio estranho, vou ter que perguntar o bagulho pra ele, parece isso daí. E aí, meu parceiro, essa aqui é Ela do tá sem placa. procedimento? Como é que é? Sem placa? Ah, foi usada, né? Eu vou vender. Ah, entendeu, meu parceiro. É que eu tô precisando mesmo, mano. Mas eu vou te mandar no Pix aí, beleza? Beleza, anota aí meu número. Aí, pode falar aí, mano. É 567. Aí, já anotei aqui já. Chegou aí? Chegou, chegou. Beleza, meu parceiro. A chave tá nela aqui que eu já vou pegar aqui já, hein, mano. Ah, calma aí, só. Deixa eu passar o um negócio aqui Ué, dentro. que é isso aí, meu Importante. parceiro? É um. Pode deixar ela mais forte. Ô, Rian, não Que sei não esse cara não, isso? Rian. Tô confiando não, Meu parceiro. Tô com... parceiro. Parceiro, Estranho. se der algum BO, eu sei onde você mora, hein, mano. Aí, mano. Não, não, tá suave. Aí, valeu, só fé, só fé. Pera aí, como que é seu nome mesmo? É Marcos. Ah, beleza, Marcos. Se a polícia perguntar, eu já falo que é você, tá? Você é louco? Onde mais? Onde mais, Rian? Nós já vai botando ela na chapa já, hein, Rian? Marcha, filho, Esse só. cara aí no carro Só aí. procedimento, esse carro aí. Estranho, logo uma Porsche aqui na quebrada aqui. Da Black. Essa aqui vai chegar já na chapa já, meu parceiro, ó. Tá ligado, né, Rian? Que é procedimento de verdade. Sério, que nós chegou aqui já tá até de dia já, mano. Cê é louco, ó. Você tá Demorou louco, pai. tanto. Cê é louco. Ó, Aí, ó. esse eventinho tá top, mano. Olha a rapaziadinha aí. Tá cheio de Cê é gente. louco, mano. Olha lá. Cara na fila ali. Aí já abre pra nós já que nós vai botar na chapa. Tem que comprar ingresso lá, ó. Ixi, tem que comprar o ingresso lá ainda lá, mano. Ou já é, mano. Depois que vocês comprar, vocês voltam aqui. Ô, louco, mano. Mas vê na lista aí, não tem nenhuma lista aí com o nosso nome, não, mano? Como que é seu nome? Meu nome é Lego Kelvin do Grau, você tá ligado, meu parceiro. Não, tem não, tem não. Tem não? Pode ir pá, mano. Você é louco, rapaziada, já mandando zerinho ali. Você é louco, eu sou sincronizado. Mas já é, mano, vou lá comprar lá. Vamos aí, Rian, lá comprar lá, mano. Mas, para a moto aqui. É, deixa aí mesmo, ninguém pá, não. Dá logo aí, meu Nossa. parceiro. Olha lá, o cara já pegou o ingresso dele já. Parceiro, eu vou cortar aqui sem. Ô, aí, mano, beleza? Bom dia, Bom dia, tá tudo bom bem? dia ainda. Nós queria dois convites aqui, hein, meu parceiro ali, certo? Coisa é Dois chapa, mano. convites. Quem é as do job aí pra nós hoje também aí? Hoje tá, é 1.000 conta do job aí, pai. Rapaz, não tem uma baratinha não. É dois ingressos? Isso aí, dois Dois ingressos aí, nós dias. quer Coloca o. na conta do parceiro É, bota, nós já pega um VIP já pra nós já, mano, que nós tá daquele aí. Tá jeito. saindo aqui por 250 os dois. Ô, louco, meu parceiro. Assalto é. Mas Sério? pode ser, pode ser, pode ser. É Pix, né? É isso aí, mano. Aí, vai, toma aí pra você. No dinheiro, pai, nós é no pataco, pai. Ah, dinheiro. Ah, É. cê é doido. Dá um ingresso aí E aí, pra nós rápido, só tá que... liberado os dois aí. Vou Ô, colocar lá valeu. o Deixa esse rato segurança. aí, mano, na sua cabeça aí.
É, rata is crazy, bro. Ó, aí sim, meu parceiro. Vamos aí de marcha aí, Rian. Falou Vamos pra mais, você aí, bom meu louco. trabalho aí. Eita, toma aí, ô, meu parceiro. Pode entrar lá, Filé, pode entrar irmão, lá. tamo junto aí, mano. Ô, como é que é? O grau só pode dar grau lá na pista lá. É, só na pista lá. Só na pista? Demorou, meu parceiro. Tamo junto aí, mano. Tamo junto. Já era, tá apagado aí, parceiro. Olha lá, atenção, só degrau na pista lá. Só grau na pista, mano. O cara tá mandando grau aqui, louco. Pode sair não, mano. Cê é louco, ventinho tá top, né, Rian? E Tá se aí? ajudando Tem de gente. bebidinha, cê é louco. Rapaziadinha aqui vendo o grau, mano. Vou subir em cima pra ver o grau ali, mano. E ele, sensei, Valeu, parceiro. Ô, chave, hein? sensei, parceiro. Deixa eu passar aqui, parceiro. Cê é louco, parceiro. Oxe, o cara beijando aqui. Safado. Rapaz, devia vir pra ver os graus que tá beijando aqui. Cadê o grau? Olha lá, o manazinho lá, cê é louco. Olha lá, toma. Rapaz, a Toma. rapaziada diamando o grau da hora, hein, mano. Olha, tá, pegou isso Oi. aqui. Cê é louco, esse aí No domina, pai. top. Cê... Meu, o cara até mandou. Oh. Olha lá. Rapaz, esse cara mitou, Outro. mano. Olha lá, tem o cara do É ticket. outro. Ixi, aquele cara do ticket tá doidão. Eita. Ih, olha lá, vixe, se machucou ali, mano. Vixe. Pera aí, calmou. Ei, tá bem aí, parceiro, tá bem aí? Ah, Eu sei que cuidado nem, aí. mano. Cuidado aí, pai. Aí, ó, segurança aí, ó. Se machucou aí, mas tá de boa. Cuidado aí, ó. Ei, ó, moto caindo aí. Tá de boa. Mas e aí, Rian, vamos botar o foguete na chapa aí, mano. Vamos mandar uns Bora grau lá, ali, ó. bora lá. Cê é louco, pai. Mostrar pra eles como que manda o grau aí de verdade aí, ó. Vê que a rapaziada tá Cara, meio este. louca aí, certo? E, mano, olha lá, mandando beijo pro cara ali. Aí, irmão. Mandando beijo pra você aqui, ó. Essa namorada, é? Ei, minha namorada Olha aí. lá, olha. Aí sim, mano. Vai, Rambo, vou gravar você. Vai, manda aí, vai mandando. Vai Tem que virar botar rios, essa nota ó. aí, parceiro. Toma. Toma De aí. 1.200 a bandida não aguenta. Passou em câmera lenta, falou que era miragem. Cê é louco, meu parceiro. Ô, Eita, calmou. Nossa, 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 pai. nossa. Nossa, pai, calmou. Tá bem? É, Ô, calma. careca, você não tá vendo? Ô, Tá louco, careca, calmou, mano. Nossa. pai. É que eu tô aprendendo bravo. Meu Deus, mano. Você estragou Cuidado. Ô, sério na segurança, ô, parada, rapaz. segurança aí. Não, Calmou, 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 calmou. Aqui. Calmou, o cara tá aprendendo grau aí, calmou, segurança. Não, tá de boa, parceiro, tá de boa. Pode ir lá continuar lá seu grauzinho lá, mano. Tá de Seu boa sua moto careca. aí, ô Rian? Deixa eu levantar aqui, parceiro. Calma aí. Levanta aí, Ei. cê é louco, pai. Oxe, Ei, não é o louco. cara que me vendeu a moto aí? Acho que é aí, mano. Essa aqui é pros track, pô. Pega a visão, como que é? Como é o procedimento aqui, pai? Cuidado aí, careca. Toma, pai. Aí, Rian, vou falar pra você, mano. O bagulho é punhar na chapa, pai. É chapa? Aí, gatinha, esse aqui é pra você, hein, ó. Toma, ó. Isso, você gosta, né? Vixe, nossa, pai. Cê é louco, mano. Ixi, a moto parou, pai. Cê é louco. Fui cortar de giro aqui, mano. Nossa, e agora, pai? Nossa, alguém pegou um refrigerante lá com alguma água lá pra jogar nela aqui, pô. Cê é louco, joga água, mano. Joga refri Nossa, mesmo. nossa, nossa. Cê é louco, apagou, Ele mano. Cê é acabou louco, e com a agora, moto, velho? Acabei de comprar a moto aí, mano. Nossa, velho, e agora? Hein, ô louco, vocês ninguém tem uma carretinha não, pai? Que essa já era, mano. Pior que Ou não, vou ter mano. que levar empurrando. Tem uma oficina aqui perto, não tem, mano? Tem, mas é lá na Nossa. frente então. Nossa, vou ter que levar Não. empurrando mesmo. Ô, mano, vai empurrando aí, pai. Vai empurrando aí. Cê é louco, essa moto só dá trabalho, hein, mano. Vai dar uma empurrada aí Vou pra voltar nós aí. pro Nossa, mano. ele. Cê é louco, o cara na fila ainda ali, mano. Querendo o negócio ali. Nossa. Rapaz, vocês não atenderam o cara, mano. Onde que é a oficina do cara aqui, mano? Onde é a oficina? Ali na frente, A né? direita aqui? Vai, é aqui logo aqui na esquina aqui, pai? Ali na Muniz? É, isso mesmo. Ixi, vixe, logo os Nossa, polícia, logo os polícia. nossa, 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 nossa. Nossa, pai, nossa, pai. Nossa, pai. Pera aí, Cadê? Aí, vambora. Vixe. Vai, acelera. Você tá doido, mano. Aquela moto é mó BO, pai. Vai, acelera isso aí, mano. Pega aí, coxinha. Cê é louco, pai. Acelera, mano. É coxinha sem ketchup. Quem perder a moto vai pagar a coca. Vambora, acelera. Já manda um grauzinho já, piloteiro. Manda um grau aí pra nós aí. Aí, pai, cê é louco. Cuidado pra não cair. Ó, chapa. Acelera, piloto. Já me deixa ali na minha goma ali, pai. Que é resumo. Vambora. Vai, tá vindo. Vai. Cê é louco. É procedimento. Passou. Desce, filho, desce, perdeu, Foi embora, filho. foi embora, foi embora, foi embora. Perdeu, perdeu. Cê é louco, o piloto logo jogou a moto aqui, pai. Cê tá doido, vambora.